Jesus nos pede: sede perfeitos como vosso Pai do céu é perfeito. Nesta caminhada para a perfeição do Pai, a meta é inatingível na sua plenitude, mas sempre desejada e buscada, com a graça de Deus, naturalmente, e o esforço pessoal. Lembremos-nos sempre que para melhorarmos, somente o nosso esforço pessoal não é suficiente. Precisamos, e muito, da graça de Deus, da ajuda de Deus. Essa nós sempre conseguimos através da oração. A oração nos torna fortes na luta contra o mal, contra os nossos defeitos, contra a nossa miséria. A oração nos aproxima de Deus. A oração é conversa com Deus. É pedido de ajuda a Deus. É agradecimento. É pela oração que nos aproximamos de Deus e nos fortalecemos. Rezemos, portanto, sempre, façamos orações. Eu convido a todos, portanto, para uma oração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Uma bênção especial de nosso bom Deus. Vamos nos preparar para recebê-la agora. Pela intercessão da Virgem Santíssima, Mãe de Deus e Nossa Mãe, do glorioso São José, Esposo da Virgem Santíssima, Pai Virginal de Cristo Jesus, nosso Padroeiro e Advogado. Por essas intercessões de Maria e José, abençoe-nos agora, nosso Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, e essa bênção especial e poderosa permaneça sobre nós e conosco para sempre. Assim seja.